meus amores! Então, hoje é mais um vídeo do nosso canal. Gente, eu tô sem palavras pra dizer no começo do vídeo. Então eu vou dizer, já deixa seu like, acompanha o vídeo aí. Não é assim, então. Aí, gente, hoje é a festa comemorativa de São Pedro. Então, silêncio da nossa TV ligada. Minha prima tá ali no quarto. Esse aqui. E, gente, eu vou mostrar todos os preparativos pra vocês. Claro que não vai ser chique, de rico, claro que não, né, gente? Porque a gente vai fazer uma festa. Meus tios também tá ali, meus primos ali. São feios, mas eu não vou falar não, senão eles vão atrapalhar o vídeo e tal. Gente, então, tá vendo? Então já deixa seu like, se você for novo no canal, inscreva aqui, é só clicar aqui em nome, se inscreva e ativar o sininho pra você ficar por dentro de tudo e pra receber as notificações. Então, já deixa o seu like, acompanhe o vídeo aí. Então, gente, esse aqui é meu irmão. Olha como caiu! Tô brincando, Eu caí é de bonitinho, joelho no chão. Eu fui assim, ó. Minha mãe tá aqui, né? Oxi. Fala oi pro pessoal do YouTube. Sou doida. Eu fui assim, ó. Esse fica tá no ar. Hoje é São Pedro, né, mãe? É preparativo? Eu tava passando lá com que aí? Esse aqui é o... Esquisitão. É esquisitão, esse aqui é o irmão dele. Olha quem é, teclado é tudo, só que ele não se lembra do nome, né? Gleitz BR. Teimosa. Isso é teimoso, o quê? Gleitz BR, o símbolo é o G. Então se inscreva no canal de Gleidson BR. Deixa o link na descrição. Eu já falei. Se inscreva no canal de Gleidson BR. Ative o sininho pra você ficar por dentro de tudo. Deixe o like. Você não tem. Correio. Não tem. Ainda tenho. Tem? Ele tem. Mas eu vou fazer. Então vai lá fazer. Teu telefone tá quebrado, não? Não, mas eu escrevo no canal desse. Ah, mulher. Então se inscreva no canal de Gleidson BR. Não tenho mais celular, ferrou. Não tenho mais celular. Esse aqui é meu gato, lindo, dormiu. São Pedro já dorme. Ó, a fogueirinha ali tá acesa, bem acedinha. Assada. Acesa. Tá bem acesinha. Tá não. Mentira! Deixa eu contar uma piada pra vocês. Não era viada? Uma piada, vai. Tu vai ficar... Aquela que tinha. Ó, a piada era assim, ó. Tinha um que era... Peidei, não é da sua conta. Soltar pum. Soltar pum. Aí não é da sua conta. E o respeito. Cala a boca. Gleidson, tá gravando. Não é da sua conta. Respeito. Ei, E... grava aqui, ó. E... Caguei. Aí era assim. Aí o... Caguei e foi preso. Aí o não é da sua conta foi soltar ele. Aí a polícia perguntou, o que você tá fazendo aqui? Aí vim soltar peidei. Aí a polícia perguntou, começou não? Aí ele disse que não era da sua conta. Aí ele falou, cadê o cadê o respeito? Tá lá na esquina. A gente já falou faz tempo. Se inscreve no canal de Ítalo que já vai lançar. Ítalo, qual é o nome? Ele nem fez o canal ainda. Ele vai fazer. Mas quando lançar, se inscreve, viu? Ítalo só pra... Fica mesmo. Faz aí a pança de Ítalo. E fala aí, a bolsa dele. E fala aí, a pança tua. E aqui, ó. Não, Sou magra. gordona. Sou magrinho. Eu sou magra. Bom, eu tô gorda agora. Tô gorda. Olha a fogueira ali. Não pode olhar essa fogueira linda. É a minha fogueira, então eu posso mostrar. Fogueira. É minha? É não, é pra que não. Seu era de painho. É minha, seu pai. Não, de Seri e do meu pai. E também eu fui pegar essa fogueira. Eu vim na E carrocinha você? segurando ela. E você não ajudou Fiz um nada. trabalho pesado lá. E você não. E você ajudou? Tem. Ajudei. Eu ajudei a dormir. Eu ajudei, eu peguei madeira pesada aqui. Tu ajudou E ajudei, eu também ajudei a dedurar meu avô.
Ela ajudou também a dormir. Não tá ajudando pra nada. Vai. Duvido você subir aqui em cima. Não consigo não. Ai, amanhã. Olha pro povo, fala com o povo. Eu sabia que você não grava assim, você grava do outro jeito. Eita, com a que câmera negócio. daqui. É, que eu não gosto de gravar assim. Não tenho. É. Só tenho flash. Olha. Galera. Fala oi. E quem conhece aí Cash Royale? Eu tenho um Margaret e cemitério. Miserável. E eu tenho 2 cemitérios. Cala a boca. Uma princesa. Cala a uma bandida e um lenhador. boca. Cala a boca. Bandida, ela quer. Não quero mais não. É por causa que ela não tem nenhuma lendária. E nem tem Clash Royale mais. Ela nem tem. Tem, mesmo não. Eu fico com raiva e de repente apago. Ei, no meu celular, eu tinha Spike. Eu tinha 3 lendárias. Tá legal? Que aí o meu celular Viu, quebrou. Aron, tem uma doença? Eu fiquei com raiva. E mais uma coisa. Eu ganhei Só porque ele dormia muito? mineiro. Aí depois ganhei Peraí. Não engorda. Esqueci de apresentar todos vocês. E... Gleison, Eu ganhei mineiro. Gleison, fala seu nome. O resto da vida? Eu ganhei mineiro do Balgates. Eu ganhei mineiro no Balgates. Haha. Gleison, fale seu nome, Gleison. GLP. Fala seu nome, Gleison. Demência. Deixa eu falar um segredo, deixa eu falar um segredo. Arian, fala seu nome, Arian. Demência. Cadu, fala seu nome, Cadu. Fala seu nome. Cadu. E meu nome é Valentina, como vocês todos. Tá com uma doença de doença. Meu pé. Senhora. Tá, parece que vai vir aqueles caras da bomba pra cá. Aquelas mulheres que é o negócio que é aqui. A bomba vai. Gente, eu vou terminar aqui de gravar, tá? O presidente. Gente, Sei lá, mas eles estão vindo de bar. gente, ó, o vídeo acaba por aqui. E depois eu vou postar esse vídeo, né? Peraí que tá muito zoada. Vou ficando sem sala escura. Então, gente, esse foi o vídeo, né? E quando estiver pronto, tá, gente? Eu vou trazer aqui pra vocês. Pra vocês como é que ficou. Gente, esse povo é meio chatinho, né? Tô brincando, às vezes vai legal meus primos, meu irmão. Então, gente, pois é, né? Depois, né, antes de falar mais nada, tô muda, gato na minha língua. Aí, gente, quando eu terminar, gente, eu vou, como é? Travei. Eu vou gravar outro vídeo mostrando como é que ficou pra vocês. E, gente, eu queria pedir melhoras pra minha amiga Vitória, ela mora ali por perto. Eu não sei se deu pra vocês verem, mas é um prédiozinho com um andar. Um prédio, ó, com uma casa com um andar. Ela tava vomitando muito e tal. Não gostava nem de ver. A mãe dela saiu, mas tudo bem, ela vai ficar boa. E hoje de noite, né? Eita, sei lá. Hoje, né? Então, queria ir pra igreja, mas deixa. Então, gente, hoje de noite, né? Eu vou pra igreja com ela e eu não sei, né, se vai dar pra mim brincar no São Pedro e tal, mas eu acho que ela não vai doente desse jeito. Eu não vou poder ir com ela. Coitada. Então, gente, eu não sei se vocês sabem, mas eu amo sal. Sal. Mas não falam nada. Não botei o como sal. Então, gente, esse foi o vídeo. Se inscreva no canal, deixa o like e tchau!